O limão desta vez está fora do carrinho de compras. Muito caro. Azedou. Azedou. O quilo no varejo chegou a quase R$ 10 e azedou o bolso do consumidor. Na Ceasa, o saco com 18 quilos esteve à venda por R$ 110. Geralmente não passava dos 50. Por que que está desse jeito? Por causa da chuva que não está tendo. A falta de chuva e o calor produziram outros vilões no cardápio. O chuchu, o pimentão, o quiabo e o jiló estão de amargar. A caixa de 15 quilos de jiló na Ceasa disparou e custa agora R$ 120. O chuchu subiu de R$ 25 para R$ 80. E o quiabo foi para R$ 100 a caixa de 14 quilos. Olha, para quem gosta daquela pimentinha na comida, a vida também não tá fácil não, viu? Essa aqui, ó, a malagueta. E essa outra aqui, a bode rosinha. Já ficaram bem mais caras. Eu vou conversar com o Wagner. Quanto foi que subiu, Wagner? Essas duas subiam em média 100%. Quanto que custava antes? Quanto é que tá agora? Era 20, agora é 40 quilos. Além dos preços nas alturas, outra consequência da secura e do calor é na qualidade das verduras e legumes. Olha só como a couve e o brócolis chegam ao mercado. Tá fraco, falta de água, falta de chuva. E na contramão de tudo isso, olha só, está o tomate. A produção não sofreu com a falta de chuva e nem com o calor. Pelo contrário, está a todo vapor. E uma caixa com 22 quilos, por exemplo, que já chegou a ser vendida aí por R$ 100, agora está custando R$ 10. Boa notícia para o consumidor. O tomate não sofre muito com esse calor, com a falta d'água? Não, produz bem, né? Produz bem, aí o preço devido de produção bem e o preço vai lá embaixo. Nos verdurões, olha lá ele fazendo a alegria do cliente. Tomás estava com preço bom? Tá, já comprei mais caro. A central de abastecimento em Goiânia é considerada a quarta maior do país. Abastece Goiás e estados vizinhos. E por lá passam mais de 15 mil pessoas por dia. Quem trabalha ali há décadas conta que este está sendo um dos piores anos para as vendas. Por causa da falta de chuva, o sol quente demais não dá a verdura boa. Para o presidente da central, só mesmo a chuva para melhorar a situação. A esperança é a última que morre, né? Mas a gente está vendo aí nas previsões das meteorologistas aí que todo dia está vindo chuva, mas ela não está chegando. Eu espero que quanto antes ela chegue, que é mais do que é necessário, principalmente para levar o produto, né, à mesa de cada consumidor.